a escolha mais certa da minha vida e que eu esperei por esse momento a vida inteira e ele é a minha alma gêmea, ele é meu amor de outras vidas. Vocês possam, por todo sempre, perceber na vida de vocês a presença bondosa do nosso Deus.
Estamos aqui no casamento do Rony e da Marcela. Sejam muito felizes. É um beijo enorme. Beijão. Conte comigo, meus amores. Eu amo vocês pra sempre. Linda! Esse aí não precisa nem passar na gravação, tá? É um casamento muito berraco, muito bonito. Tá funcionando? E a Biega tá apertando a minha bunda, tá? Se esse casamento saiu, é porque tinha que sair esse casamento. Felizes para sempre! Muita felicidade! E uma cama pra eu dormir lá no apartamento! Eu vou chorar, mas eu não vou chorar! E muita janta pra eu comer também! Eu desejo muito sexo, bem gostosinho, porque o resto todo mundo já deve ter desejado! Melhor festa da vida! Aô, Rony! Aô, Marcela! Aqui é Picadas, porra! Quando eu gasto, eu sou feliz. Uma festa de nível do casal.